Gwen Greybird. Maringá, 68 quilômetros. Como que é a sensação, Tico? Tico, miau, miau. Como é que é? Tá chegando em Maringá, finalmente. Maringá, tudo de bom, né? É, tudo de bom. A Léo é fera. Feríssima. Vamos arrebentar lá. Vamos, mais uma vez. Aleluia. Mas, senhoras e senhores, estamos chegando em Maringá. E aqui o pessoal ligado na internet. Todo mundo tabletado. Esqueci o último pedágio. Esqueci. É pedágio demais.